Não tem mais jeito. Acabou. Boa sorte. Com vocês, as princesas da Disney. Bela Adormecida, Princesa Bela e Moana. O horizonte me pede pra ir tão longe. Será que... Tan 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 taran tan taran tan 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 taran tan taran. É, olha com quem eu tô. Eu sorrindo pra foto, a vida. É, estamos aqui. Sítios. Já gravou muito, ela 2 dias seguidos, então ela tá descansando. Tá, morrendo de saudade de você. Quando que eu vou te ver aqui, hein? Amanhã. Amanhã ela tá aqui, amanhã não tô. Ela também. Estamos aqui nos nossos últimos dias de gravação. Last day. Tac, ó. Coração batendo não, forte. Último dia não. Não, último última é segunda. No último dia. Mas pode ir mais também. Tô confusa. Oi, queridas. Pode retocar aqui, por favor, um pouquinho? Oi, aqui? Isso. Claro. Tá bom, senhora? O outro lado não faz? Ah, não, claro. Desculpa. É que a luz aqui não tá. Achei que você fosse profissional. Peraí que tá brilhando um pouco. Pronto, aqui pra tirar a papada. Tá... Ah. É. No caso, não temos a não, não, claro. Então, o jardim era uma grande montanha. Agora vamos ver quem está por trás das câmeras. Alô? Fritar um peixe com a gordura do negócio que você tirou, Esther. Se eu fritar o peixe aqui, você come? Como? Vamos lá pro buraquinho. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Criança, realizando um sonho de infância. A Fran, então, vai morar aqui. Ela quer morar aqui pra por causa da Fran. A gente tá aqui num dilema muito sério. A gente precisa da ajuda de vocês. Qual é o dilema? A louca da Karen veio dizer que chuchu em quê? Não, que cereja em assim, sabe, em calda. É chuchu, gente, não é cereja. Está filmando? Tá gente. Oi, gente. Vamos entrar. Como assim entrar, vamos entrar? Estou fazendo um vídeo com elas aqui. Desculpa, Valtinho. Vem, solta o cabelo. Não está solizando o cabelo. Que solta o cabelo, tá?